Olá pessoal, tudo bem com vocês? Conforme era a previsão, chegar uma frente fria, já esfriou bem. Tô com malha de lã por baixo dessa aqui branca aqui. Vamos ver o que sobrou da fogueira. Ontem eu fiquei lá até 9h30, quase 10 horas, não acendi uma fogueira, desisti. Mas vamos ver as cinzas então. Vamos até lá, vem comigo. É aqui onde eu pernoitei hoje, lá no Rio do Brás. Olha o que sobrou da fogueira. Só cinza, alguns troncos que caíram pro lado e os 4 bases lá. Vamos mais perto lá ver. Está rolando um futebol aí. E acho que também vou desmontar as barracas. E isso é o que sobrou então da fogueira. Tá pegando fogo ainda, tem fogo. Não sei se vai dar pra mostrar. Dá pra sentir o calor. Mas até aí, né? Como é que vocês vão sentir o calor? Tá quente, hein? Olha. Tá bem quente ainda. Tá dando pra ver o fogo, né? Aí, ó. Ela é toda estaqueada, toda... alguns arames. É bonito, hein? De se ver. E aí queimou. Bem quente ainda. Dá pra fazer uma batata doce agora. E essa foi o que sobrou da fogueira. Vamos lá dar uma olhadinha no futebol. Aqui tá a Cachoeira do Bom Jesus. Aqui é bem a entrada da cachoeira. E lá o clube, dá para ter uma boa ideia. E aqui do lado a associação dos Ministério Público. Aqui a placa, ó, sede balneária. Aqui já tem um nome meio diferente, chama Associação dos Magistrados Catarinenses. Mordomia, né? É assim. Aqui pela quantidade de lixo dá para ter uma ideia do que foi a festa. Aqui basicamente é copo e plástico, né? E pratinho. Aqui é quentão de vinho e tudo o mais. Não sei se esse é o Rio do Brás, da onde a Kombi tá parada, eu acredito que seja. Mas tá bem sofrido pra cá. Não sei se ele continua para algum lado. Vamos ver lá o clube como é que tá hoje. Rolando no futebol lá. E aqui é o day after da festa. A pracinha aqui chama Praça do Vodit. Olhou nossa praça, que coisa mais linda. Deve ser uma homenagem ao avô. E é mantida e construída, né? E mantida pelo Beach Posto. Esse posto logo na entrada da Cachoeira do Bom Jesus. Aqui é um acesso para praia Cachoeira do Bom Jesus. Tem lugar que é escrito Cachoeira Bom Jesus e na placa Cachoeira do Bom Jesus. Aqui é um rancho de pesca de tainha. Tem vários barcos pirata para passeio. Então uns 10 que eu contei ontem, 11, bastante, né? E aqui vai
É a praia do... E lá embaixo tá um tal de Ponta Canas. A gente chega lá. Como mudou o cenário, né? Hoje já não faz mais aquele lindo céu azul. Mais um pouco aqui de cachoeira. Cachorrinho infernizando aqui. Já fim de feriado, né? Já foi todo mundo embora, gozado. Virou o tempo no domingo. O pessoal nem esperou. Voltou pra casa. Também vai saber, né? Tem gente de vários lugares. Essa aqui é uma ruinha bonitinha que sai no mar. Misturando residências com apartamentos. Acho que eu já falei. Pelo que eu vi, na região, apartamento de um dormitório está na faixa de 400 mil reais. E não muito próximo à praia. 400 mil reais um apartamento de um dormitório. Um pouco mais distante, acho que tem alguns de 2 dormitórios nessa faixa, 450. Por aí. Então elas saem um dia. Só assim pra me filmar, né? No muro de vidro. Coisa estranha, né? Acabou, meu. Aqui tem uma à direita, acho que vai para os ingleses. Em frente para Ponta Canas lá. Aqui é cachoeira, em frente Ponta das Canas, Praia Brava, e a direita vai para os ingleses. Vou andar mais um pouco para frente aí. Aqui tem uns comércios mais bonitinhos, mais arrumadinhos, um mercado, uma pizzaria, uma região um pouco mais bem cuidada. Vindo mais pra ponta aqui já dá a impressão de ser um pouco mais sofisticado. Já tem alguns apartamentos de um nível melhor, comércio. Vem aqui, Morro do Bom Jesus, mas é um condomínio também. Jardim Gisele, um acesso à praia. Saí só para dar uma voltinha, só para ir lá ver a fogueira. Aí já me empolguei, agora tô com sede, sem água. Vou comprar uma água, né? A pracinha da igreja. Não, é um hotel, eu achando que era uma igreja. Mais um hotel, aqui tem alguns hotéis e muita... Hotel Torres da Cachoeira, de frente para o mar. Bom, né? Olha lá. Fitness Academia. Beach tênis a partir de 80 a hora. 80 a hora. São tudo condomínios de casas, mesmo os de casa aqui pro lado direito. São todos fechados com portaria. Não sei se isso é bom sinal ou mau sinal. Vendo aqui já tem uns apartamentos. E o morro tá pertinho aí. Estamos chegando no fim, eu acho, do Cachoeira. Um chalezinho? Não, é um chalézão.
bela primavera aqui. E olha aquela primavera cor de joaninha. E uma na cada serra. Não sei, a visão disso aqui me fez viajar. Lá vem um déjà vu. Arte em madeira. Ai, não sei, me deu uma coisa aqui. Um lugar que eu não entendi muito bem o que é, mas tem uma cinta aqui meio abandonada, até judiação. Ela até tá boa, mas se ficar aqui no tempo vai acabar, né? É uma 3 andorinha já. Tem tudo, ó, tem calota, tem todos os detalhes. Mas tá meio sofrida aqui, né? Judiação. Carro para recuperar. E aqui tem uma TI das últimas, Alfa. Também já o ferrugem comendo, judiação. Como é que esses carros será que vieram parar aqui? Esquecidos. E a Cinca 3 andorinhas. Tá bem boa essa Cinca, hein? Judiação, não sei o que é aqui. Uma coisa municipal, ou seja, já estamos entrando em Ponta das Canas aqui. É o hotel, nós estamos no hotel Canto da Ilha. E daqui para frente é a Ponta das Canas e até aqui ainda é cachoeira. Isso aqui deve bombar na temporada, um belo do hotel. Interessante ali. Ai, parece tantas alas, né? Escola de Turismo e Hotelaria Canto da Ilha. Ah, ligado a CUT. Ah, agora sim. Vi que tinha uma cara de alguma coisa diferente. Vamos voltar porque diz que é pra vir chuva e tá chegando. Então viemos até aqui, daqui pra frente é Ponta das Canas. Vamos ver se depois a gente vem, ou à tarde ou amanhã. E aqui é o Complexo Esportivo Lazer Ademir Rosa Sede Campestre, Sindprev de Santa Catarina. É isso aí. Vamos voltar no Canto da Ilha.